Psicologia Védica com Thiago Namastê. Muito prazer. Bom, então agora a gente vai falar um pouco de Prana, Tejas e Ojas pelo caminho do Yoga. A gente ainda tem mais coisas para falar em termos do Ayurveda, mas já deu uma primeira arrumada ali naquela casa. Agora vamos para a casa irmã, que está ali do lado, e vai trabalhar mais com o Pranamaya Kosha, fundamentalmente. Ou seja, pela respiração, pelo direcionamento da consciência e, em algum grau, também pela manifestação sonora. Tá? Então, em termos de yoga, nesse primeiro momento, a gente vai trabalhar principalmente por aí. Tá? Vamos começar pela parte de Ojas. Tá? Porque assim, a gente já está falando aqui bastante. Tá? Isso daí de alguma forma já está despertando Tejas. Então dá para a gente já ter algum grau de fogo, tá? Algum grau de metabolismo ativo. A gente, quando está trabalhando Ojas, a gente primordialmente tem, em termos de yoga, a palavra fundamental é Brahmacharya. Brahmacharya significa o direcionamento da sua consciência ao princípio divino. Isso vai implicar em vários setores, de quando você estiver se alimentando, você estiver se alimentando de uma maneira onde aquilo é uma ação divina. Quando você estiver conversando com alguém, você vai conversar com as pessoas de uma maneira como se aquela pessoa fosse uma representante do divino na sua frente. Quando você estiver lavando louça, você vai lavar a louça como aquilo dali sendo a louça do divino. Sua mente toda vai estar voltada, devotada ao divino. Inclusive, quando você estiver fazendo uma atividade sexual, que normalmente Brahmacharya é traduzido como algum grau de restrição sexual. Mas essa é uma parte muito pequena do que é o Brahmacharya. Tá? O Brahmacharya, você pode fazer atividade sexual, isso é absolutamente divino, isso está super condizente. Dificilmente você vai fazer atividade sexual de uma maneira torta e a direito, de uma forma de Brahmacharya. O teu corpo tem, dentro de um padrão ayurvédico, dependendo da idade, do clima que você está e da estação do ano, ele tem um ritmo de ímpeto sexual natural. Sempre que você segue esse ímpeto em termos ayurvédicos, isso é saudável. Sempre que você exagera nesse ímpeto, você consome ojas. Tá? O que que isso significa? Da mesma forma como a gente viu pelo caminho lá dos datos de Vata, Pitta e Kapha, a gente no Ayurveda tem outros datos que se chama Rasa, Rakta, Mansa, Meda, eu vou repetir isso, Artha, Madhya, Shukra e aí Ojas. O que que isso significa? Plasma, essa parte é mais fácil de anotar, plasma, tecido sanguíneo com cor, no caso vermelho, músculo, tecido adiposo, gordura, tecido ósseo, tecido medular, tecido reprodutivo e aí capacidade de força, Ojas. Tá? A ideia no Ayurveda é assim, sempre que um sistema está bem alimentado, uma parte daquilo dali vem um processo metabólico que transforma aquilo dali no seguinte, refina aquele material, refina plasma em tecido sanguíneo. Refina tecido sanguíneo, uma parte só, tá? Não dá para ser todo. Uma parte continua lá e tem que continuar com plasma, uma parte grande, uma parte pequenininha fica com cor e vira tecido sanguíneo. Aí uma parte pequenininha vira músculo. Aí uma parte pequenininha vira tecido adiposo. Uma parte pequenininha vira tecido ósseo. Uma parte pequenininha vira tecido medular. E uma parte pequenininha vira tecido reprodutivo. E aí dessa parte pequenininha, quando tudo está indo muito bem, da mesma forma como Tarpa e Kapha se sublima em Ojas, Shukra se sublima em Ojas. O que isso significa? Se você tem uma quantidade lá que você precisa de 100, e aquilo lá está em 100, o teu corpo vai falar o seguinte, opa, encheu o tanque, então vamos fazer a festa. Vamos transformar isso em sistema imunológico.
Aí, se você está sempre consumindo isso de uma maneira mais rápida do que o teu sistema está restabelecendo, se você está lá sempre no 80, sempre no 80, sempre no 80, sempre no 80, 70, 90, 80, 70, 90, 50, não sei o que e tal, passou o carnaval, 30, todo mundo ficou doente depois, beleza e tal. O que que acontece? O teu corpo nunca tem uma capacidade de produzir um sistema imunológico por esse caminho. Se a pessoa todo dia se sente plenamente banhado pelo divino, então ela está produzindo odias por outro caminho, tá? Mas esse caminho daqui é um caminho de nutrição fisiológica. Então, quando a gente tem uma atividade sexual muito esbanjada da vida, e atenção, o que consome odias é o orgasmo, não é a atividade sexual em si. Atividade sexual em si gera um desgaste físico, mas não um desgaste de tecido, por excelência. Quando uma mulher tem um orgasmo, mesmo que ela não ejacule, ela está consumindo odias. Basicamente, o orgasmo, dentro de uma perspectiva ayurvédica, é você abrir um pouquinho de odias no teu sistema e fez serotonina, endorfina e tal. Quando você faz isso por prática iógica, em vez de você abrir uma capsulazinha, você abre um porridão. Aí você fala assim, caraca, é muito mais potente. Por isso que o yoga não dá tanta importância à atividade sexual, porque ele vê aquilo dali como um mirradinho, sabe? Tipo, só uma capsulazinha. Vamos falar sério, vamos abrir um monte aí, pegar um pote, derramar assim, blum, aí sim. Aí você vai realmente perceber que essa tua identificação com esse treco daqui, que normalmente você chama de Thiago, é apenas transitória. Tá? Então, atividade sexual, dentro da perspectiva do yoga, ela tem sua enorme importância. Na perspectiva do Osho, ele é um caminho inicial para a espiritualidade e, particularmente, na minha vida, isso também é uma verdade. Mas ele não é uma finalidade em si mesmo. Ela nunca vai te satisfazer nesse sentido, tá? Então, quando a gente está querendo cultivar odias, a gente, basicamente, tem um respeito pelo nosso chukra. O que que isso significa? Significa que a gente não sai aí no onanismo, botando isso para fora de uma maneira sem propósito, para aliviar alguma inquietação interna. Lembra que o teu tarpaka kapha já está lá, puro contentamento. Ah, vamos fazer o almozinho hoje? Ah, então vamos fazer o almozinho hoje. Então vem cá. Mas não é aquele negócio, cadê ela? Não sei o que, sabe? O negócio meio... É um negócio que já vem num contentamento, não precisa mais. Se também não tiver orgasmo ali, também não fez a menor diferença, porque aquilo dali já está banhado em odias. Não tem esse craving, não tem essa... Como é que é o nome disso? Isso não é ansiedade, é esse frenesi, tá? Então, em termos ayurvédicos, sempre que a gente faz uma atividade sexual que envolveu a ejaculação, a gente toma um rejuvenescedor logo em seguida, tá? Pra isso daí... fazer com que o teu sistema não abaixe a carga que ele precisa se manter, tá? Então a gente usa, pode ser, deixar a primeira receita do dia, vamos lá. Deixa a amêndoa de molho de noite e de manhã você pega isso e de preferência descasca. Se você é super pita, pode bater com casca mesmo que teu sistema, nem aí. Pega isso e de preferência com leite orgânico. Ferve isso com um pouco de cardamomo, um pouco de noz moscada, um pouco de tríbulos terrestres. Isso tudo você encontra no Brasil. Um pouquinho de gengibre. E aí, se tiver numa época muito quente, você põe um pouquinho de coentro também. E aí você ferve isso. No final, você acrescenta uma colher de ghee. O ghee é importante porque aquilo ali potencializa e joga o teu sistema no fast track para cair lá no chukra direto. Você já vai com a tua garrafinha térmica preparada para a cama. Namora, não sei o que, no final já abre ali, toma, meu amor, e tal. Aí depois dorme e aquilo dali, tua fisiologia não teve o desgaste. Aí, então quer dizer que essa é a regra, é a dica mágica para todo dia ficar jogando chucra para fora. A ideia não é tão rajásica assim. Então a ideia é, sempre que o teu corpo terminou uma atividade sexual, ele precisa estar se sentindo mais energizado do que antes. Isso é difícil. Se você for ver, assim, normalmente a nossa atividade sexual é depauperadora. Ah, deixa eu dormir e tal. Porque não tem ódio suficiente, não tem chucra ali mantendo aquela atividade suficiente. Se você tem uma quantidade de esperma ou uma quantidade
de ojas o suficiente na mulher, você tem o orgasmo, e aquilo ali você se sente grande, você se sente pleno, e você pode levantar e fazer o que você quiser, você não tem cansaço. Tá? Então, sinal de que você está com a quantidade de ojas boa, depois da atividade sexual, aquilo dali você tem vigor e não letargia. Tá? Então, essa é a receita, uma das receitas do Ojas. Tá? A outra receita do Ojas boa é Bhakti Yoga. Bhakti Yoga é Yoga da devoção. Então, Hare Krishna, Hare Krishna. Ficar cantando Hare Krishna é ótimo. Ficar cantando alguma coisa para Ganesha. Ganesha é uma deidade bem cafinha. Assim. Tem que ser, quando você tiver com alguma deidade, ela tem que estar assim, com o olhinho lânguido, bem suave, bem branquinho, bem rechonchudinho, comendo um negocinho, aqueles docinhos de Ganesha e tal. Tem que ser uma coisa assim mais... Ai, que fofinho! Então tem um gatinho assim, ficar brincando com o gatinho, ficar brincando de cafuné, andar naqueles lugares que ficam cheios de bebezinho, falar... Isso tudo aumenta ojas. Tudo que te deixa mais fofinho. E, ai, aqueles filmes Mela Cueca também já é um negócio assim que você vai no cinema e... Isso tudo aumenta ojas, tá? Mas basicamente, de uma forma mais consistente, é prática de devoção. Onde você e o divino... Você simplesmente se sente grato pelo divino cuidar tanto de você. Você está nos braços do divino. Nesse momento você está lá, assim, super amparado, tá? E uma prática que é boa também é você entoar o mantra Om Shum Shukraye Namaha, que é um mantra direcionado ao Shukradhatu, que é esse sétimo. Então, o pessoal que tem assim, muita infecção urinária, garganta que está sempre com problema, não sei o quê, vai para o ponto de ônibus, Om Shum Shukraye Namaha, Om Shum Shukraye Namaha, e vai lá, Om Shum Shukraye Namaha. Depois você faz isso 11 mil vezes, começa a dar efeito. Tá? Então, é super rápido, você assim, fazendo 108 vezes por dia, em uns 3 meses a situação já está... bem melhor, mas mais importante que isso é você fazer isso sentado, parado. E aí você pode direcionar ou a sua consciência para o seu órgão recreativo de baixo ou para o seu órgão recreativo de cima, tanto faz, é uma coisa só. Mas ele é mais poderoso na cabeça, a nossa mente que vivencia de fato o prazer. Então você fica lá com a imagem de uma mãe, Virgem Maria, ou qualquer coisa que seja, no centro da sua mente, a lua pode ser Om Shum Shukraye Namaha. Vênus é ótimo para isso, é o planeta mais recomendado. Om Shum Shukraye. Tá se sentindo assim meio fraco, não sei o quê? Om Shum Shukraye Namaha. Aquilo imediatamente, depois de um tempo, começa a liberar endorfina, serotonina e albumina, e aquilo vai fortificando o seu sistema imunológico, vai fortificando o seu sistema imunológico. Então, por um caminho de Ayurveda, você usa erva, leite, não sei o que, ghee, medica isso, ferve o leite e tal, leite de amêndoa. Por outro caminho, Bhakti Yoga. Bhakti Yoga e principalmente mantras devocionais. Nesse sentido, os Vaishnavas, assim... Ou o trend, né? A linhagem mais ojássica é provavelmente os Vaishnavas dentro da tradição hindu. Pelo menos o que eu tenho conhecimento, tá? Pode ter outros, mas essa daí já é uma boa proxy e no geral o pessoal conhece. Hare Krishna, Hare Krishna. Então esse daí, Krishna e Radha, Radha é uma boa percepção também da forma de devoção para cultivar ojas, ok? Então a gente deu o primeiro apanhado agora sobre como fazer o teu ojas entre na linha. Em homenagem a isso, vou beber meu leitinho ayurvédico aqui, que já está na hora de eu deixar minha garganta mais em dia. Foi? Shanti.